Errou! Que viagem é essa, velho? Vamos! Vai de foto daí. Tô filmando, mano. Melhor coisa que tem é filmar. Sim, você não vai, você vai por bem ou por mal? Vai por bem ou vai por mal? Hein? Você vai me bater? Vai não. Não. Você vai, a gente vai usar o... Eu me perguntando se você vai por bem ou vai por mal. Hein? Oh, ei! Ei, ei! Ei! Tô me batendo, ó! Oi! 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 Tô me batendo, ó! Oi! Oi! Me batendo, ó! Cidadão... Olha!